A Brigadeira Luiz Antônio já é Avenida Paulista. A linha de chegada está próxima. Jacob Kiplimo, atleta de Uganda. Ele que foi primeiro colocado em Manchester, na Grã-Bretanha, em 2019. 27 e 31. Aí o Jacob Kiplimo, chega para vencer a São Silvestre pela primeira vez. Ele que foi segundo lugar nos 10 quilômetros no sub-20 da Finlândia. Jacob Kiplimo, de Uganda, para vencer a corrida de São Silvestre pela primeira vez. O Kibiwot chega, está perto para assumir a segunda colocação. Briga pela vitória, mas vai dar Jacob Kiplimo, será, venceu! Aê. Venceu o Kibiwot Kenji! Ele consegue a ultrapassagem nos metros finais! Inacreditável! Kibiwot Kenji derrotou o atleta de Uganda praticamente na linha de chegada, Vanderlei. A decisão é na linha de chegada. Isso é a emoção da São Silvestre. O que parecia impossível, Celso, ele conseguiu. O que parecia impossível aconteceu. E o Tito Zequiro do Quênia vai chegando na terceira colocação. É inacreditável a vitória conquistada pelo Kibiwot Kenji, atleta do Quênia. Inacreditável. Aí você vê o terceiro colocado, o Tito Zequiro, do Quênia. Veja só, Vanderlei, é impressionante. Olha só, estava tranquila, ele diminuiu o ritmo, de repente o sprint final. Olha só, que ultrapassagem. Ainda pediu passagem, ó, com licença.